rádio. Vem também, pô. Vem cá, mano. Aparece aqui. Agora a entrevista. Mas teve, ó. Já começou, viu? O que você acha? Não vai responder ninguém, não. Da entrada do Diogo, que foi feito o primeiro gol. Primeiro gol com o profissional? Primeiro. Primeiro gol com o profissional, logo em um clássico. Como é que fala? Você responde pra mim, isso, irmão. Isso é a força do grupo, força do menino da vila. Entendeu? Graças a Deus ele foi feliz. Na finalização e conseguiu um gol de empate, estou muito feliz. Tô aprendendo com esse molecote aqui, viu? Esse aqui, ó, cabelo de palha. Craque. Olha aí, ó. Mais um raio, viu? Tamo firme, bora. É nóis.